Olá, está começando mais um Drops Viva aqui na nossa programação. Aliás, quarta-feira de cinzas, pós-feriadão de carnaval. A vida começa a voltar ao normal para muitas pessoas. Inclusive aqui na Serra Gaúcha, estudantes da rede municipal, 86 escolas estão voltando às aulas nesta quarta-feira em Caxias do Sul. Também há retorno às aulas, volta às aulas no município de Veranópolis e também em Carlos Barbosa. Lembrando que a rede estadual de ensino aqui no Rio Grande do Sul volta às aulas ainda no mês de março, Francine. E tem informações, Bruno, também na área de trânsito. Um acidente ocorreu no início da manhã desta quarta-feira, por volta das 6h30, em Triunfo, na RSC 287, em que estiveram envolvidos duas carretas e um ônibus. Uma pessoa morreu e outros três ficaram feridos, de acordo com informações do grupamento rodoviário. Essas e outras informações você pode conferir no leov.com.br. E a qualquer novidade, voltamos com mais um Drops Viva aqui no seu Leov.